Pode deixar aqui do lado. Oi, João, boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Sim. Cadê seu cabelo maluco? Não fez. Tá colorido, que legal. Vira Muito assim a cabeça. bem. Oi, Fernanda, boa tarde. Boa tarde, tia. Arrasou no penteado, viu? Adorei. Obrigada. Oi, Bia, boa tarde. Tudo Oi, bem? Tudo bem? Boa tarde. Bia. E esses cabelos coloridos? Obrigada. Que legal. Oi, Maria Cecília. Oi. Oi, que show o seu cabelo maluco, adorei. Fala obrigada para gente. Obrigada, professora. De nada. Oi, Pedro. Nossa, e esse tamanho desse tupete seu? Que legal. Tô adorando ver o cabelo de vocês, gente. Vocês arrasaram. Oi, Ana Luiz. Ana Luiz, fashion demais. Também tô de coquinho, ó. Eu fiz cake no meu cabelo. Adorei, ficou lindo. Eu vou comer, Obrigada. pode? Oi, Sofia Moura. Você gosta de coca, hein, Sofia? Ficou show, arrasou. Muito legal. Boa tarde, Davi Ataídes. Boa tarde. Chega pertinho para me ver seu penteado aí. Nossa, que legal! Muito Olha bom. aqui. Oi, Isabelinha. Boa Oi, gente, tá tarde. Boa tarde, tia. Tudo bem? Tudo. Que lindo seu cabelo, amei. Obrigada. Eu tentei pintar ele, só que eu não tinha tinta e minha mãe não tinha tempo para ir lá longe buscar tinta. Ah, não tem problema não. Oi, GG! Oi, Que professora, cabelo tudo bem? legal! Adorei! Ficou linda! Boa tarde, Davi Carvalho! A senhora ficou. Obrigada, amor! Ó, eu fiz coquinho, ó. Meu cabelo é curto, gente. Eu custei fazer isso daqui. Bom dia. Davi, o seu cabelo tá bem maluco mesmo, hein? Que é isso? Bom Parecendo que bateu na máquina de lavar. dia. Ficou muito legal, Davi. Tia, Oi. seu cabelo ficou mais plástico. Como que é? Mais plástico. Oi, Sofia Vieira. Boa tarde, amor. Boa tarde. Tudo bem? Tudo. Adorei o seu penteado, Sofia. Obrigado. Por nada. Isadora, você tá aqui? Oi, amor. Vai, hoje a gente vai brincar. Isadora, eu não tô te vendo, amor. Liga o vídeo. Liga o seu vídeo. É porque eu tô vestindo roupa. Ah, então tá bom. É que eu tô vestindo roupa, tia. Tá bom, amor, pode ficar tranquila. Entendeu? Quando todo mundo terminar de chegar, eu vou mostrar o penteado de todo mundo, tá? Pra todo mundo ver. Aí eu vou tirar a foto aqui também. E aí, quem achou difícil fazer um penteado maluco? Foi difícil? Você que fez? Nossa, eu custei fazer porque eu tô sozinha aqui. Meu cabelo curto, hora que você amarra, e ele é liso ainda. Amarrou, soltou. Mas eu consegui. Tomara que fique até o final da aula, né?
Eu adorei, viu? Vocês foram muito, muito criativos. Vou começar a mostrar os penteados, então, ó. Vou começar pela Beatriz. Olha, gente, os cabelos coloridos. Peraí, aí. Da Bia, olha que linda. Dá um sorriso, Bia, para me tirar sua foto. Adorei, deixa eu ir salvando aqui. Obrigada. Por nada. Agora, olhem o penteado da Fernanda. Olha que legal, meninos. Ficou show. Mostra aí o penteado e dá um sorriso, Fernandinha. Ficou ótimo. Arrasou. Arrasou. Obrigada, Bia. Oi, Lucas. Cadê o Lucas? De nada. Peraí. Tá bom. Vai fazer uma surpresa. Vai fazer uma surpresa. Eu vou até mostrar o Lucas. Não. Lucas, cadê você? Cadê o Lucas? Só um minuto. Vem cá. Vai. Vem cá. Levanta. Pode vir. Nossa, Lucas! Que susto! Que cabelo maluco! Olha o tamanho do cabelo dele, gente. Ficou legal. Adorei essa peruca. Dá um sorriso, Lucas. Vou tirar obrigado. Uma foto sua aqui. Ó, a Bia falou, arrasou. Dá um sorriso, Lucas. Cadê o sorriso? Ok. Deixa eu salvar a fotinha do Lucas. O próximo cabelo doido que eu vou mostrar é do Davi Carvalho. Olha o do Davi Carvalho agora, gente. Mostra aí o cabelo, Puxa, Davi, pra gente tirar uma fotinha. Você viu o dele, uai. Aí! Olha lá. Todo bagunçado do Davi. O Davi tem muito cabelo. Próximo cabelo doido, João. João, olha, vamos mostrar o seu cabelo para os colegas. Olha lá, mostra aí, João, o seu cabelo colorido. Faz assim, ó. Olha lá, meninos, ele pintou de verde. Ó, aí, fica paradinho que eu vou tirar foto. Olha aqui, olha aqui. Aí, o João tá com o cabelo do Hulk. Agora, deixa eu ver quem que eu vou mostrar. Maria Cecília! Vamos mostrar o seu cabelo, Maria, dá um sorriso. Olha lá, que linda! Não ficou legal? Eu amei. Vamos ver agora o cabelinho da Sofia Moura. Olha o cabelo da Sofia Moura. Que legal, gente. Olha lá. Virou uma Coca-Cola. Arrasou. Ficou muito top. Amei. Aí, já tirei fotinha do da Sofia aqui. Agora, Pedro. Vamos mostrar o tupete do Pedro agora. Olha lá, meninos, um tupete grande e colorido. Dá um sorriso, Pedro. Lindo, Pedro, arrasou. Parabéns, Pedro. É o Neymar. Que Neymar. Vamos ver agora Ana Louise. Ana Louise, super fashion. Olha lá, meninos. Dois cupcakes, olha que delícia. Ficou lindo. Dá um sorriso para mim tirar foto, Aninha. Aí, isso, de ladinho mesmo. Vai, X. Ficou linda. Agora, quem será? Giovana!
Olha o cabelão da GG, gente! Que linda! Arrasou! Arrasou! Obrigada! Só a criatividade aqui hoje. Agora, Sofia Vieira. Olha que lindo esse cabelo colorido. Tá roxo, Sofia? Tá. Nossa, mas ficou tão linda. Dá um sorriso. Linda, linda. Olha lá, os cabelos roxos. Amei. Vamos ver. Davi Ataídes. Gente, olha o penteado do Davi Ataídes. Olha o que, que ele aprontou. Ele fez os prédios, o Homem-Aranha e as aranhinhas ainda colou. Gente, arrasou. Ficou muito show. Deixa eu tirar a fotinha, Davi. Faz uma pose aí. Aí. Show de bola. Tô salvando as fotos tudo aqui. Isabelinha, sua vez, amor. O seu penteado maravilhoso. Faz uma pose para mim tirar uma fotinha. Ah, vamos ver. Peraí. Ficou linda. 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 Quem ainda falta para mim tirar foto? Tirei de todos? A Isadora ainda não ligou a câmera. Eu vou esperar ela aparecer. Vocês gostaram do meu penteado? Olha aqui, coloquei até glitter. Ó, glitter dourado. Fiz dois coquinhos, um monte de tonhonhon. Ó. Amei, arrasou, tia. Obrigada. Arrasou muito. Vocês que arrasaram. Oi. Tia, minha mãe gostou dos mole-mole, dos negocinhos. É verdade. É, tia. Ficou muito bonito. Obrigada. Oi, Sofia Moura. Oi, a brincadeira? É. Agorinha. Isadora, e aí, como que tá? Brincadeira. Ah, tá. Chama Caça Objetos, a nossa brincadeira de hoje. Aí, a Isadora chegou! Hoje a gente vai brincar de caça objetos. Vou colocar o vídeo aqui. Aí, quando aparecer o objeto no vídeo, vocês têm que correr e pegar esse objeto aí na casa de vocês. Tá bom? Ô tia, que você arrumou coisa de banheiro, de cama? Olha a minha maquiagem. Tem tudo de casa. Conta, porque... Tia, olha a minha maquiagem. Tia. Que linda. Tia. Oi, amor. Ô, tia. Só um minuto. Olha a minha maquiagem. Eu tenho escada, tia, pra subir. Ah, não acredito. Uhum. Não, mas então você pega o que tiver aí perto, tá? Tá. Que ou então você coloca as pessoas da sua casa para correr, para subir escada para você. Tá. Oi, Isadora, vou mostrar você, amor. Peraí, perdi seu vídeo. Cadê você, Isadora? Deixa eu mostrar você para os colegas. Pode ver a menina, sua amiguinha, ó. Olha que linda, Isadora, toda maquiada. Que bonito. Ó, tá com as coisinhas no cabelo. Vai, dá um sorriso para mim tirar foto. Aí, que linda, arrasou. Linda, linda. Ó, a Stephanie. Opa. Professora? Oi, amor. Vamos brincar logo? Vamos. Só esperar a Stephanie chegar. Espera aí um pouquinho.
Vocês estão bebendo água? Deixa eu ver quem tá com a garrafinha ou o copo de água. Eu tomando sorvete. Ah, sorvete também vale para refrescar, né? Coca-Cola do meu cabelo. Ficou muito lindo. Cadê a Stephanie? Enquanto a Stephanie chega, eu vou mostrar para vocês o presente. Ai, meu Deus, peraí. O presente de Dia das Crianças que eu fiz para vocês. Eu vi. Viu? Ó, eu fiz um jogo da velha de sacolinha. Olha que legal. Já tá, eu vou levar lá na escola depois que acabar a nossa aulinha. Aí vocês podem ir buscar hoje no final do dia e até essa semana vai ficar lá, tá bom? Aí tem um recadinho, ó. Vou ler o recadinho para vocês. Ser criança é ser feliz e desfrutar intensamente de todos os instantes da vida. Feliz Dia das Crianças. Aí deixa eu explicar para vocês como que é, ó. É uma sacolinha. As pecinhas de jogar estão aqui dentro. Aí, na alcinha eu coloquei as pecinhas que tem em cada joguinho. Tem joguinho de tudo quanto é jeito. Tem de peixinho, de abelhinha, de estrela, de coração, de botão. Eu fiz com o que tinha aqui, de lacinho. Aí, ó, esse joguinho aqui, ele tem as pecinhas de coração e de botão. Então, o jogo da velha, como que é? A gente tem que tentar fazer uma sequência de três com as nossas pecinhas. Por exemplo, se eu fiquei com um coração, eu tenho que tentar pôr três corações aqui, ou aqui, ou aqui. E aí vocês vão jogando, ó, vai um jogador, depois vai o outro. E aí vocês vão montando as pecinhas. Aí a sacolinha é bom porque vocês podem carregar para onde vocês quiserem. E aí, ó, terminou de brincar, guarda aqui dentro da sacolinha. E pega lá o joguinho depois, quando vocês forem querer, tá bom? Gostaram? Gostou? Então tá bom. Oi, Stephanie. Eu amei. Oi, tia. Tudo bem? Tudo. Cadê o seu cabelo maluco? Esqueci. Não acredito. Vamos começar, então, a nossa brincadeira de caça-objetos. Vou colocar aqui o vídeo, ó. O objeto que pedi para vocês pegarem, aí vocês correm aí na casa de vocês e pega, tá bom? Tem 30 segundos. Ó. Deixa eu colocar o som aqui. Ai, muito bem. Eu não posso pensar também.
Atenção. Tudo bem, amor? Deixa eu ver. Pegou! Olha, todo mundo. A Giovana até enrolou o cachecol no pescoço. A Maria Cecília, o João. Adorei! Vamos ver o próximo objeto, ó. Ó, próximo objeto. Oi, Davi. Como é do carro? O papai tá no carro. Ah, tá bom. Olha os chapéus. Oi, aí. Show de bola. Já peguei. Pegou, Pedro? Peguei. Todo mundo com chapéu, ok. Ok. Quando eu vou pegar o chapéu aqui, eu caí. Cuidado. Ai, agora o meu joelho, minha mão tá doendo. Oh, meu Deus! Cuidado na correria aí! Vamos ver. Tudo bem, amor, não tem problema. Show de bola. Ó,
Respira. Próximo objeto. Tudo bem, meu bem. Olha o próximo. Flor, vasinho de flor. Pega uma florzinha aí. Quem tem florzinha aí em casa? Olha que linda. Gente, muito bem, ó, atenção. Folha de vinho. Alguém coleciona isso daí? Tá, tchau, tchau. A gente gosta de guardar, né? Oi, Pedro. Eu não tenho isso aqui na minha casa. Ô, tia, nada não, aqui amor. Ô, tia, isso daqui serve? Serve. Nossa, isso daqui eu acho que você não vai achar, não. Isso aqui é uma coisa muito antiga. Vocês têm aí? Disquete? Ixi, isso daqui é antigo demais. Vou soltar. Vamos ver se vocês acham um disquete antigo aí. Que não tem. Ninguém tem, né? Eu não tenho. Ninguém tem. Eu não tenho, tia. Muito antigo isso. Oi. Não tem disquete. Não tem disquete. Ninguém tem. Nem eu. Ó. Pausa para respirar. Imã de geladeira. Pega o imã de geladeira. Vamos ver o que é o próximo. Maria, vem. Bebê! Bebê! Quem tem que ser bebê? Eu disse de vinho aí. Ó, o CD, DVD, serve também. Aí! Muito bem! Vamos lá, continuando. Canela! Quem tem canela em casa? Pode ter em pau também. Tem canela aí?
tia. Muito bem. Bagunçou a casa? Depois vocês ajudam a arrumar, viu, a bagunça. Então vamos estudar. A gente já mostrou os cabelos doidos, já brincou, agora vamos fazer tarefa. Vamos lá? Ó, não esqueçam depois de ir lá na escola. É o que eu queria. O presente de Dia das Crianças de vocês, tá bom? A partir de amanhã vocês já podem ir. Combinado? E a tia Grazi também fez uma surpresa para vocês de Dia das Crianças. Alguns já pegaram, né? Nossa, uma delícia. Um monte de docinho. Mas é presente novo? Oi, amor. Mas é presente de novo? É, agora é o presente que eu fiz. O joguinho da velha. Ai, esse nós não pegou. É porque eu vou levar lá hoje, amor, tá bom? A tia terminou hoje. Tia, na hora que terminar a aula, pode ir lá? Não, ainda não, porque eu vou lá, né? Às vezes não dá tempo de eu chegar antes de vocês. Peguem a partir de amanhã, pode ser? Oi, tia. Desencontro. Oi, amor. Amanhã, a partir de amanhã. Antes de acabar a aula. A aula acaba 4 horas. Tá, e quantas aulas vai ter? São 3 aulas. Essa daqui, a primeira, já está acabando. Falta 5 minutos. Oi, Bia. É, obrigada pelo presente. Por nada, meu amor. Que bom que você gostou. Amei. Vamos começar? Peguem, então, o livro de linguagem na página 184. Vamos continuar os exercícios do Cedilha. Ó, 184. Livro de linguagem, página 184. Continuação das atividades de ontem. Antes da gente começar, vamos tirar uma fotinha, todo mundo? Vamos tirar a fotinha, mostra aí o cabelinho. Vem, Davi Carvalho. Aí, dá um sorriso. X, Ana Louise, dá um sorriso. Aí, muito bem. Tia! Ah, peraí. Oi, amor. Qual que é a página? 184. Ó, livro de linguagem, página 184.
acompanha ela aqui. Você termina a aula dela, você não tiver acompanhado ela aqui. Vamos lá? Falta 4 minutinhos para encerrar aqui a primeira aula. Aí agora a gente já vai começar a segunda, tá? Mas já vamos começar. Olha lá, número 8. Leia as palavras a seguir e copie na coluna correta. Temos um quadrinho aqui com as sílabas sa, só, su do cedilha. Vocês vão ler a palavra, ó, balança. Balança fica no sa, no sol ou no su? No sa, né? Isso mesmo. Aí depois vocês vão ler aqui, ó, cabeçudo. Cabeçudo tem o su. Então vocês vão colocar lá na coluna do su. Então vocês vão ler as palavrinhas e colocar na coluna correta aqui, tá bom? Do sa, só, su. Do cedilha. Combinado? Então vamos lá. Tá bom. Aqui, vamos ler esse? Não. Lê com atenção. É só conferir a sílaba com que tem o cedilha. Aí vocês vão ver se essa sílaba é o sa, o sol, o su e colocar aí na coluna correta, tá bom? Tia! Oi! Falta quantos minutinhos para essa sua primeira aula encerrar? 2 minutos. Ah. Açucarado. Leiam com atenção. Copiem com capricho. Sofia, Vieira, você tá estilosa demais com esse óculos. Olha lá, meninos. Esse é o óculos que eu dei no começo do ano? Foi. Ai, que saudade. Oi, Fernanda. Tia, lembra aquele... Eu não te falei aquele dia que tinha um nenenzinho que estava quase nascendo? Ah. Ele nasceu dia 2 de outubro. Que gracinha. É seu primo? Ele Aham. Como que ele chama mesmo? Ravi. Ele nasceu com a... Foi, que lindo. Meninos, vamos voltar no segundo link para a gente continuar a segunda aula, tá bom? Já vai encerrar aqui o Zoom, ó.